Meus amigos, chegando com as informações de um começo de semana com um tempo ainda instável pelos lados aqui de Curitibanos. Uma segunda-feira que mescla momentos de nuvens com aberturas de sol, temperaturas do período da tarde se aproximando de 27, 29 graus, mas justamente, pessoal, pelo calor e pela umidade, a nebulosidade aumenta, fica mais carregada e pancadas de chuva estão previstas para o decorrer do dia, especialmente, não exclusivamente, tarde e noite. Chuva mal distribuída aqui no meio-oeste, não necessariamente ela vai acontecer em todas as cidades. Aquela chuva de verão acontece aqui, e atenção para a trovoada e descarga elétrica, e nada numa área próxima, mas tem esse tempo mais instável. Na sequência da semana, pessoal, a gente acaba tendo uma terça-feira que tem essa mesma característica, 27 para 29 graus as temperaturas, um dia de variação de nuvens com aberturas de sol, boa parte da terça-feira dessa forma, mas essas pancadas de chuva de verão, elas seguem previstas, mal distribuída, pegando apenas por algumas áreas, mas segue. Quanto mais na segunda parte da semana, o calor vai seguir, a gente vai ter a presença do sol e essas pancadas de chuva de verão elas vão diminuindo a possibilidade de ocorrência. Não que não possa, mas a tendência é que fique um pouquinho mais concentrado entre a segunda e a terça. Vamos acompanhar. Abraço para vocês, informações do tempo da Puchalski Meteorologia.